Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô trazendo para vocês a diferença entre macho e fêmea. Esse foi um dos vídeos que vocês pediram pra gente trazer aqui pro canal. Inclusive eu tô amando trazer essa sequência aqui de vídeos que vocês estão deixando nos comentários, que vocês estão deixando lá no nosso Instagram, que tá aparecendo aqui, inclusive para você seguir. E se você tiver alguma dica de algum vídeo que você quer que a gente faça, de alguma dúvida que você tenha que eu possa estar ajudando vocês aqui, deixe nos comentários e quem sabe pode ser um dos próximos vídeos que eu trago aqui para o canal. Mas começando falando aí sobre a diferença entre o macho e fêmea, eu vou falar essa primeira parte do vídeo, as diferenças mais naturais, né? É uma coisa que já é mais embasado aí na natureza dos animais, que são as diferenças realmente que a gente tem alguma comprovação, que existe cálculos aí científicos e análises realmente feitas que são diferenças básicas. Na segunda parte do vídeo eu vou trazer para vocês a minha experiência, né? Vocês sabem que aqui no canal a gente trata de dois cachorros, né, casal, um macho e uma fêmea. Então eu já tenho aqui a minha experiência sobre a diferença deles dois, mas isso aí eu vou falar com vocês lá na segunda parte do vídeo, justamente para minha opinião não ter influência aqui no que é básico da natureza dos animais. Falando sobre a natureza dos animais, macho e fêmea tem suas diferenças, né? Se você pesquisar aí sobre as raças, se você for pesquisar toda a raça que você pegar, exemplo, Golden, aí você pega a raça Golden, você vai ver o peso de um macho e o peso de uma fêmea, da mesma raça. Geralmente, os machos eles são maiores, eles pesam mais, eles são maiores tanto em questão de altura quanto em questão de peso, e as fêmeas são menores. Isso é claro que toda regra existe sua exceção. Pode ser que tenha uma fêmea aí que aumentou, ou tenha uma fêmea que está mais gorda. Existem suas exceções, mas o normal, geralmente, sempre em questão de tamanho, quando você for procurar, vou procurar um Shih Tzu, geralmente vai ser a fêmea um pouquinho menor e o macho maior. Isso é da natureza dos animais e não pega só em Shih Tzu e Golden, porque eu estou falando aqui não. Se pegar qualquer raça aí, você vai ver que geralmente eles são maiores, né? Os machos e as fêmeas um pouquinho menores, então esse já é um ponto aí de diferença para você analisar em relação aos cachorros. Outro ponto, falando aqui de algo que vai influenciar no seu dia a dia com seu cachorro, é a questão das necessidades, né? As fêmeas elas são conhecidas por fazerem o xixi sentado, então elas se agacham e fazem o xixi e pronto, não estão aí sujando a sua casa, sujando móveis, sujando parede, sujando sofá, cama. Já os machos, eles são conhecidos por fazerem xixi com a patinha levantada. E aí a gente já entra em outra questão também, né, que é a questão da castração. Muitos machos que fazem xixi dessa forma, né, com a patinha levantada, quando eles são castrados, isso diminui, ou então até acaba. Mas também não é uma regra, é uma coisa que ainda é analisada aí pelos veterinários. O Floquinho aqui, né, do nosso canal, né, quem conhece o Floquinho, ele é o exemplo claro disso. O Floquinho, ele, quando eu peguei ele, ele fazia xixi em casa, sentado. É muito engraçado. Na verdade, nem sentado. Ele chega no sanitário e faz ali. Ele não se agacha, mas ele não levanta a pata para fazer. Nem nenhum outro local aqui ele nunca fez, nem no sofá, parede, enfim. Mas nos passeios ele fazia o xixi com a perninha levantada. Ele levanta lá na parede, no cone, no poste e faz o xixi. Já depois da castração, o que é que poderia acontecer? Esse comportamento dele poderia sumir, só que não sumiu. Continua da mesma forma. Em casa ele não faz com a patinha levantada, mas nos passeios ele continua fazendo com a patinha levantada. Basicamente, os cachorros machos, quando eles são castrados aí bem novinhos, aí por volta dos 6, 8 meses, esse comportamento tem uma grande chance de sumir completamente e ele continuar aí pro resto da vida dele fazendo xixi agachado. Então, além de eu indicar a castração para você por N benefícios, tanto para o macho quanto para a fêmea, no macho vai ajudar a que esse comportamento ele regrida, talvez até sumindo. O Floquinho ele foi castrado com 1 ano e 6 meses e esse comportamento não sumiu nos passeios. Mas essa é uma das formas aí de você conseguir organizar melhor essa questão do macho e fêmea, por a fêmea fazer o xixi agachado, que para a gente é muito melhor. Se ela fizer errado, baixa limpar com um paninho ali, e o macho ele tem essa probabilidade de fazer dessa forma, mas você tem como tentar administrar aí com a castração. Também não é algo que vá dar uma garantia para você, porém ajuda muito. E falando sobre temperamento, né, na natureza normal dos animais, os machos eles são mais largados dos donos. Não é que eles não gostam dos donos, eles gostam, eles têm o carinho, eles vão ter proteção, claro.
Mas geralmente os machos, eles não têm uma necessidade, eles não têm um apego tão grande, eles não precisam estar no mesmo local o tempo todo que as fêmeas têm. As fêmeas são conhecidas por serem mais melosas, mais carinhosas, por seguir os seus donos, por estarem mais próximo ali 100% do tempo. Então, essa é uma das diferenças aí naturais dos animais, né, entre macho e fêmea de temperamento. Os machos, eles são conhecidos também por serem um pouquinho mais agressivos e as fêmeas serem exatamente isso que eu falei em relação ao temperamento dela com você. O temperamento dela com outras pessoas também tende a ser mais tranquila, mais mole, mais amigável. Só que, gente, estou falando isso aqui é um temperamento natural, né? É o que pode ser, o que se espera das fêmeas e o que se espera dos machos. Mas a sua educação que você dá para esse cachorro, a sua criação, né? Como você mostra ele para o mundo, como você socializa, como você cuida, e nem só você. Às vezes esse cachorro vem de uma ninhada que teve, passou por algum trauma, às vezes ele vem de um canil que as fêmeas passaram por algum trauma. Esse é um ponto também muito importante de você ter um cachorro de um local seguro, né? Se for adotado, você conhecer de onde ele está sendo adotado, se for comprado, você conhecer de onde você está comprando. Para você saber aí mais ou menos a procedência desse animal, saber como é que vai vir o temperamento dele, saber como é que eram os pais. E aí você vai ter uma previsão. Claro que não adianta nada você pegar o melhor dos melhores dos melhores cachorros lá no canil, ou você pegar o melhor dos melhores cachorros lá na ONG, e você não dá uma educação e uma criação para esse cachorro adequada. Se você for gritar com ele, se você for bater, se você traumatizar esse cachorro, com certeza o comportamento dele vai ser afetado. Mas geralmente é isso que eu passei aqui para vocês em relação à diferença de temperamento de macho e fêmea. Outro ponto muito importante também é que as fêmeas elas passam por algumas situações diferentes dos machos, né? Como é também aí na vida humana. As fêmeas elas passam pela menstruação, elas passam pelo cio. Então, se você está procurando uma fêmea, ou se você tem interesse em ter uma fêmea, você tem que saber que vai chegar ali, dependendo, né? Geralmente é dos 6 aos 12 meses, elas vão passar pelo cio, elas vão passar aí pela menstruação, elas vão derramar sangue pela casa. Algumas passam pelo cio silencioso, que foi o caso que a gente teve aqui com a Mandy, não teve. Até agora ela está com 10 meses e ela não passou por isso. Os mamilos dela já se desenvolveram, mas até hoje ela não passou pelo sangramento, ela não mudou de comportamento por causa de cio. Mas essa é uma exceção da exceção. Se você está procurando uma fêmea, geralmente elas vão passar por esse processo. No nosso caso, como são shih tzus, gente, estou tentando não colocar os nossos cachorros nessa primeira parte, mas é difícil não dar um exemplo sem citar eles. Mas no nosso caso, por exemplo, que são shih tzus, não teve questão da queda de pelo por conta de cio, né, da Mandy. Mas se você tem, por exemplo, um Golden, se você tem um Border Collie, se você tem aí um SRD que tem a queda de pelo já natural, né, deles, quando ela passar pelo cio, a queda de pelo vai aumentar e esse é um comportamento que você já tem que estar esperando, porque a troca de pelo, se você não castrar, né, a sua fêmea, vai ser algo natural. Mais do que os machos, né? As trocas de pelo vai ser maior e você vai ter mais pelo na sua casa. Que já os machos não passam por isso. Mas não quer dizer que os machos sejam também tudo 100% em relação à questão de hormônios, né? E a castração, né, reforçando aqui mais uma vez, ela é importante para tudo, tanto para as fêmeas quanto para os machos. Nas fêmeas, né, que é o que eu estou falando agora, em relação ao cio delas, em relação ao câncer, se você castrar até os 6 meses, reduzem até 100% a probabilidade de ter câncer de mama, câncer no útero. E nos machos, se você fizer essa castração também, reduz bastante a probabilidade deles terem câncer nos testículos. Então, assim, eu recomendo super a castração. Esse pode até ser um tema de um outro vídeo aqui, falando um pouquinho sobre a castração de fêmeas, de macho, minha opinião, trazendo alguns dados aqui para vocês. Deixa aqui nos comentários se vocês querem saber, se vocês já castraram os cachorros de vocês, que eu vou acompanhar e ver aqui se eu trago esse tema para vocês. Mas a castração para fêmea, né, vai ajudar nisso que eu falei agora. E nos machos, o que é que vai influenciar? Nos machos, eu já até falei em relação à questão de fazer xixi, só que, claro, que a castração, você não vai fazer o seu cachorro passar por uma cirurgia só para a questão do xixi, né? Existem diversos outros benefícios e esse é só um reforçador. Mas em relação ao xixi, ajuda na questão do xixi, se você fizer com ele novinho, ajuda na questão do câncer do testículo, que eu falei também, reduz aí os hormônios dele e isso deixa o cachorro mais aliviado, menos estressado. Então, assim, os benefícios da castração são diversos, tanto para macho quanto para fêmea.
Claro que no macho você não vai ter aí o sangramento, você não vai ter a queda de pelo, você não vai ter aquele momento que você não pode sair, porque a fêmea, quando ela tá no cio, você não pode ir no pet shop, levar ela pra dar banho lá. Você tem que passar 21 dias em casa sem passear com ela, porque outros cachorros machos vão sentir o cheiro dela, vão ficar aguçados, vão pra cima de você no passeio. Se for um cachorro de rua, se for um cachorro de outra pessoa, vai querer fugir pra ir pra cima dela. E fazendo a castração, você tira isso aí dela, tira isso aí dos seus passeios, tira isso aí da sua vida também. Se liberta e liberta ela também aí pra ter uma vida e uma qualidade de vida, né? Uma saúde melhor. Agora, chegando aqui na nossa parte 2 do nosso vídeo, né? Eu vou falar para vocês um pouquinho sobre os nossos cachorros e a minha experiência, né? Caindo por terra, tudo que eu falei antes aqui é em relação à natureza dos animais, como vocês podem ver que muda bastante da criação, muda do canil que você pega o cachorro, muda dos pais esse cachorro, muda muita coisa. E aqui, gente, o Floquinho, ele tem o comportamento da fêmea. Ele é aquele que fica atrás da gente o tempo todo, né? Ele tá colado na gente o tempo todo. Eu tô gravando esse vídeo aqui e ele e a Mandy estão por aqui, no meu lado. A Mandy, não é que ela não fique atrás, que nem um Floquinho fica, né? Que o Floquinho fica 100% do tempo. A Mandy, ela fica, mas ela é bem independente. Por exemplo, a gente vai dormir, na hora de dormir, né? Meia-noite a gente vai se deitar e tal, vai pro quarto, o Floquinho já vai com a gente naturalmente. A Mandy vai pra ver o que é que tá acontecendo ali e depois ela some. Ela vai pro outro quarto, ela vai pra cozinha, ela fica brincando na sala. Às vezes a gente acorda de madrugada pra ir no banheiro. Floquinho tá lá no quarto, mas a Mandy tá aqui no apartamento, na cozinha, tá lá na porta da sala. Então, assim, esse é um comportamento que não se espera da fêmea. Porém, a Mandy, a gente, desde que ela chegou aqui, a gente tratou ela. A criação dela foi uma criação independente. Então, a Mandy dormia só, dormiu por uns 2, 3 meses, ainda filhote. Ela tem 10 meses hoje, então isso foi quando ela tinha mais ou menos de 3 a 4 meses. Ela dormia sozinha, ela não dormia com a gente, justamente pra trabalhar essa ansiedade de separação dela. Quando eu saía, eu sempre recompensava ela. E isso é tema para outro vídeo também. Para trabalhar a ansiedade, para ter um cachorro mais independente, né? E essa criação da Mandy que a gente fez foi para que ela fosse mesmo independente. E esse comportamento que ela tem hoje não é nenhuma novidade para a gente, porque a gente educou ela para isso. O Floquinho a gente já pegou adotado e eu não sei como é que foi a criação dele, eu não sei como é que foi trabalhada essa questão da ansiedade nele. E ele quer estar com a gente o tempo todo. A Mandy, geralmente, ela não é uma cachorra agressiva, ela é uma cachorra realmente muito doce, ela brinca com criança, ela brinca com gente, ela não morde a gente, ela morde, mas ela parece que ela nem sabe morder, ela faz que vai avançar quando a gente tá fazendo alguma coisa, tá escovando ela, ela não quer que seja escovada, mas ela, de fato, ela aplica aquilo que eu falei, que geralmente as fêmeas são mais doces, ela realmente é um doce. Ela se dá com todo mundo, ela gosta de gente idoso, de criança, ela gosta de outros cachorros. Ela é muito tranquila, isso realmente é verdade, se aplicou aqui. O Floquinho, ele é um pouquinho mais arisco, arisco com crianças, ele é um pouquinho mais arisco com outros cachorros. Mas também, como eu falei pra vocês, eu não sei como é que foi a criação, né? Eu não sei como é que foi desde o momento que ele chegou na casa dele antiga, e então não tem como eu dizer pra vocês. Isso é o que se espera de um macho, né? Que ele fosse um pouquinho mais firme. Claro que a gente vai trabalhando isso o tempo todo nele, a questão da socialização, a questão de mostrar para ele realmente como é que ele pode sair de algumas situações para que ele não seja firme assim, né? De tentar morder, de tentar fugir. Mas isso aplica-se aí ao que eu disse lá no comecinho em relação à diferença de macho e fêmea. Após aí a castração do Floquinho, ele se tornou um cachorro muito tranquilo. Eu passei poucos dias com ele, né? Desde que ele chegou aqui, desde que ele foi adotado, sem a castração. Ele chegou na terça, no sábado eu já castrei. E aí, desde que ele castrou, uma das diferenças, né, que a ex-dona até me sinalizou que ele fazia, era montar as pessoas. Alguém chegava, ele ia lá e montava. E essa é uma diferença também, voltando aí pra macho e fêmea, que a fêmea não monta. A fêmea monta. Mas a fêmea não monta como algo sexual, né? Ela monta ali mesmo como brincadeira, como dominância, como mostrando que... tenta se comunicando, né, com outros cachorros. Já o macho, ele monta nos outros cachorros porque ele quer soltar esses hormônios que ele tem. Ele monta também em pessoas, ele monta em almofadas, ele monta em ursos. E o Floquinho não tem esse comportamento justamente por conta da castração,
né? Então, essa foi uma das diferenças aí que a gente teve depois da castração também. Mas, gente, outro ponto também que a gente escuta muito falar é que as fêmeas, elas são mais calmas e os machos são mais agitados, são mais brincalhões. E não é o caso daqui. Não sei se foi por conta da castração, mas o Floquinho, ele é muito tranquilo. Eu tô gravando aqui, eu tô vendo ele com aquela minha visão, que eu não lembro o nome, como é o nome daquela visão? Eu tô vendo ele com a minha visão periférica e ele tá aqui no sofá, dormindo bem tranquilo. A mãe já veio aqui, já andou, já vi ela indo pra ali. Então a Mandy aqui, ela é muito mais agitada. O Floquinho, ele é muito tranquilo, o nível de energia dele é muito baixo, né? Ele só fica ali excitado no momento de passear. Quando a gente pega a coleira, quando a gente está no passeio, ele fica muito alegre, ele fica muito feliz, ele fica puxando a coleira, ele vira outra pessoa, outro cachorro, né, gente? Quem tem cachorro sabe como é a gente vê esses seres como se fossem duas criancinhas. E já a Mandy, ela é muito tranquila nos passeios, ela é mais calma. Ela às vezes quer correr e tudo, não é 100% do tempo que ela tá calma, mas geralmente nos passeios ela é mais calma e em casa ela é bem agitada. Quando eu levo ela na minha avó, que ela vai brincar com o cachorrinho da minha avó, ela corre muito e brinca muito. Quando tem alguém aqui, né, algum convidado aqui no nosso apartamento, ela gosta de brincar, ela gosta de correr, ela gosta de estar com essa pessoa, ela é muito mais agitada do que ele. Que aí já tira a questão, né, que não se aplica aqui, é que as fêmeas são mais calmas e os machos são mais agitados. Aqui não se aplica essa regra. Floquinho super calmo e a Mandy extremamente agitada. Tudo bem que ele tem 1 ano e 7 meses agora, né? Ele já tá na adolescência aí. Ele tá na fase de ser um pouquinho mais rebelde, de roer coisas erradas, de fazer xixi no lugar errado, de latir demais. Ele tá nessa fase. Mas não tá se aplicando. Ele tá super tranquilo. E a Mandy, ela tá com 10 meses hoje, então ela tá naquela fase infantil ainda, né? De filhote. E ela tem uma energia muito grande. Então, energia aqui, a diferença de energia de macho para fêmea não se aplica. Pessoal, estamos chegando aqui ao final do nosso vídeo. Eu trouxe essa criança que estava ali brincando, esse poço aqui de agitação, esse poço de energia. Ela estava brincando com o Floquinho, gente, por isso que ela tá assim. Hoje ela tomou banho e o Floquinho mesmo tirou o lacinho dela brincando com ela. Mas eu trouxe a Mandy aqui para fazer uma coisa que ela ama fazer, que eu sei que vocês gostam bastante, que é pedir o like, minha filha, pede o like para eles. Comenta, pessoal, também nesse vídeo aqui o que foi que vocês gostaram, se vocês querem algum outro vídeo. Confiram se vocês estão inscritos aqui no canal. Se não tiver inscrito, se inscreve, que vai vir muito conteúdo legal aqui no nosso canal. E eu e a Mandy aguardamos vocês no nosso próximo vídeo. Tchau!